Yeshua, Yeshua. Catalogaram Jesus, catalogaram Jesus, por não andar na direita, na esquerda ou no centro ou na situação, por não falar como essênio, zeloto, governo e nem oposição, e por não ser fariseu, e por não ser saduceu, classificaram Jesus como herege, blasfemo, inimigo e perigo mortal para a nação. Desafiaram Jesus, desafiaram Jesus, porque fazia milagres em dias errados e sem permissão, por aliar-se aos pequenos sem ser alinhado e nem ter posição, e por não ser um doutor, por falar tanto de amor, classificaram Jesus como um alienado, impostor, renegado, sem classe ou padrão. E condenaram Jesus, e condenaram Jesus, porque falava de um reino de fraternidade, igualdade, união, que trazia consigo o perigo de um golpe ou da insurreição, e por dizer que chegou, porque foi Deus quem mandou, assassinaram Jesus numa cruz entre preces e salmos e cantos de libertação. Mas acharam a paz.